What kind of a dream? Mm-mm. Can't tell. 'Cause if you tell a wish, it won't come true. And after all, I'm mad at Disney, Disney. They tricked me, had me wishing on a shooting star. Meu Deus, o que eu tô fazendo na minha vida? Eu preciso parar. Vai ficar horrível. E eu quase que realmente parei. Mas eu persisti no desenho. Odiei no começo, odiei, mas a pintura salvou ele.